forte, tudo feio. Não me lembro de ter gostado de me ter custado. Já não há, já não és o mundo a meus pés. Já não há e já não és o mundo a meus pés. Tudo forte, tudo feio. Não me lembro de ter gostado de me ter custado. Já não há, já não és. O quê? Meus pés. Já não há, já não és. Muito obrigada pela vossa presença, a quem está aqui no CCO e quem está a ver lá em casa, no direito da AMS. Já agora, para quem não sabe, o nosso concerto está integrado no projeto da AMS Produções, chamado Cultura em Casa. Obrigada por nos darem esta oportunidade e também ao CCO por nos darem sítio para nós conseguirmos fazer o nosso concerto. Ora bem, já disse que é um gosto para nós estarmos aqui. E passo então a apresentar a primeira, a segunda música que vamos cantar, chamada Morena, do Tiago Bettencourt. No olhar, tenho um risinho
de favor, dor com sede de quente, mas que não sente o calor. Mais assim uma baladinha romântica, é do gigante da música portuguesa Pedro Brunhosa e chama-se Tudo o que eu te dou. Posso ser
Vocês até podem cantar muito mal e eu nunca vou saber quem é. Por isso, libertem-se, cantem comigo e divirtam-se como nós, que estamos aqui a divertir-nos aqui em cima. E digo mesmo também aí para casa, ainda mais, não é? Eu é que não vos ouço de certeza, por isso cantem à vontade. Ninguém vos ouve. Sejam felizes e cantem connosco e divirtam-se. Pronto, a próxima música chama-se Frágil e é do grande Jorge Palma. Gente, não me doa ninguém. Frágil, eu sinto-me frágil. Faz-me sinal qualquer se me vês falar demais. Eu às vezes embarco em conversas banais. Frágil, eu sinto-me frágil. Frágil, esta noite gente, não me dou a ninguém. Frágil, me sinto frágil. Frágil, esta noite estou tão frágil. Frágil, já não consigo ser ágil. Frágil,
Obrigada. Obrigada. Ouvi dizer que vamos cantar uma das minhas músicas portuguesas preferidas sempre, e falo por todos quando digo que a adoramos. Ornatos Violeta foi uma banda de alguns anos atrás, que já acabou, mas as suas músicas ainda continuam dentro de nós, dentro dos nossos corações, do nosso íntimo e mais melancólico íntimo. Foi lançada há muito tempo, mas continua a ser tocada e ouvida. Segundo a nossa interpretação, a música que vamos cantar, Ouvi Dizer, fala acerca de um fim de namoro inesperado, pelo menos para o rapaz desta relação, e que não sabe como reagir a este fim. Ouvi Dizer, dos Ornatos Violeta. Ouvi dizer que o nosso amor acabou, pois eu não tive a noção do seu fim. Pelo que eu já tentei, eu não vou vê-lo em mim. Se eu não tive a noção de ver nascer o homem, e ao que eu vejo, tudo foi para ti uma estúpida canção que só eu ouvi. E eu fiquei com tanto para dar, e agora achar nada bem que eu pague a conta em raiva. E pudesse eu pagar de outra forma, e pudesse eu pagar de outra forma, e pudesse eu pagar de outra forma. Chutes e Pontapés, e é dedicada a todos os homens do Leme, aqui presentes, e para Portugal inteiro, e por todo o mundo também, que são os homens que não têm medo de ir mais além, porque sabem que na vida é sempre tudo a perder, mas lá no fundo acabamos por ganhar um bocadinho com isso. Thank you.
buscas demais. E mais que uma onda, mais que uma maré, tentaram prendê-lo e pôr-lhe uma fé, mas fugando à vontade, rompendo a saudade, vai quem já nada teme, vai o homem do leme. Esta próxima música é para os apaixonadinhos e para todos aqueles que sabem que o amor é assim. Eu não sei.
deixa-me do avesso, tropeço, levanto e volto para ti. O amor é assim, pelo menos para mim. Deixa-me do avesso, tropeço, levanto e volto para ti. Eu não perco a esperança, espero a bonança. Já nos sabe cor e as voltas que embora nos traça e desenlaça levam-nos pelo depois. Insiste, persiste, não sabes o fim, mas assim é. O amor é assim, pelo menos para mim. Deixa-me do vento tropeçar. Só quero o teu bem e que eu seja o teu bem e tudo nos vá bem. Não quero ficar sem ti. O amor é assim, pelo menos para mim. Essas palmas. Deixa-me do avesso, tropeço, levanto e volto para ti. Qual é o espanto? O amor é assim, menos para mim. Cai o espanto, qual é o espanto? O amor é assim, e assim é o amor. Ora bem, como não podia faltar num espetáculo em que reina a música portuguesa, não temos cá o Rui Reininho, mas temos aqui a Baco Band, que vai interpretar o Dunas, do GNR. Thank you.
beber garrafas de óleo, boiando vazias nas ondas da manhã. Bebemos dos lábios frescos gelados. Decidiu sair um bocadinho da sua zona de conforto, digamos que não sair da música portuguesa, porque isso vai ser sempre o nosso lema, valorizar aquilo que é nosso, mas decidimos que ao longo do tempo vamos integrando assim uns temas mais internacionais, que abarquem outras línguas, e então para começar decidimos optar pela música da Lady Gaga, Always Remember Us This Way. On the sky, burning in your eyes, you looked at me, and babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul, like California gold. You found a light in me that I couldn't find. Yeah.
sua. Obrigada. Muito, muito obrigada. Estamos mesmo felizes por estar aqui, ainda há pouco estávamos a comentar isso. Para além disso, também quero dizer qual é a próxima música. Então, Pica do Sete, é assim que se chama a próxima música, e é sobre uma menina que se apaixona pelo Pica do elétrico número 7. Bora? Vocês já vão perceber a história, também querem que eu conte tudo agora? Não. Então pronto. Vocês já vão ouvir e vão perceber a história da menina que se apaixona pelo Pica do Sete. Diga. Aquele lado ali está muito fraquinho. Que lado? O lado esquerdo. Eu também acho. Mas eu também acho que o direito não está a safar muito bem. Não, mentira. Esta primeira fila, cuidado com ela. Esta primeira fila não está a acompanhar. Ok? Vamos toda a gente. Ok. Foi para me calar? Foi para me calar, depois já estava a falar muito. Vamos mais é continuar o espetáculo. E façam barulho, que não precisamos ser só nós. Podem fazer barulho à vontade. Nós gostamos disso. Bora. Passar. E o meu peito cético por um pico de elétrico voltou a sonhar. A cada repico que soa do clique daquele alicate, num modo frenético o peito cético toca a rebate. Se o trem descarrila, o povo refila e eu fico num trajeto, no meu caso concreto, é já o destino. Ninguém acredita no estado em que fica o meu coração. Quando o sete me apanha, até acho que a cega me salta da mão. Pois na carreira desta vida vai. Triste fadário e que itinerário tão infeliz. Cruzar meu horário com um funcionário do trem da Carris. Se eu lhe perguntasse se tem livre passo para o peito de alguém, vá-se lá saber, talvez debilite o peito.
obrigada por todo o apoio, tanto às pessoas que estão aqui como quem está a ver lá em casa pelo Facebook da AMS Produções. Passo agora também a apresentar a banda, que eu ainda não o fiz. Então, deste lado temos o Heitor, na guitarra elétrica, a fazer os nossos solos incríveis. Palmas para ele. Depois temos o Vítor, no baixo. O Joaquim, na bateria. Está-me sempre a enganar no nome, também devia enganar-me no seu nome. Mas Duarte, no saxofone. E o Pedro, no piano. Muitas fãs, este Pedro, sim senhor. Melhor que o Justin Bieber. Então, hoje vamos estrear este tema, o próximo tema. Nunca o tocamos em banda. Já tem uns aninhos, mas para nós continua a ser intenso e bastante especial. E intemporal também. Chama-se A Máquina e é dos Amor Eletro. Sempre vou saber
já só vou amar. Que bom acabou. A máquina acordou. Muito obrigada, muito obrigada. Ora bem, esta música é portuguesa, mas é portuguesa do Brasil. Já agora, se não se importam, eu gostava de mandar um beijinho para os meus primos do Brasil, que se calhar estão a ver este direito, provavelmente. Bora, esta música chama-se Sorte Grande e é da Ivete Sangalo. Poeira! Sorte grande foi você cair do céu. Minha paixão verdadeira, viver a emoção, ganhar teu coração, pra ser feliz a vida inteira. É lindo teu sorriso, brilho dos teus olhos, meu anjo querubim, doce dos meus beijos, calor dos meus braços, perfume de jasmim. Chegou no meu espaço, mandando no pedaço, com amor que não é brincadeira. Última música
e chama-se Criatura da Noite. Obrigada mesmo pela vossa presença e quem está a acompanhar pelo Facebook. Foi um gosto enorme para nós estar aqui. Agradecer também à MS Produções por nos ter ajudado e ter dado a oportunidade para nós participarmos no projeto deles. E também ao CCO por ser a nossa casa e escolher sempre as melhores datas para fazermos os nossos espetáculos. Muito obrigada por tudo. Muito obrigada, então.